Olá, Piauí! Tudo bem com vocês? Eu sou Monalisa Alcântara, Miss Brasil 2017. E hoje eu estou aqui a convite do programa Tem de Tudo para compartilhar com vocês um pouquinho da minha rotina de skincare. Que nada mais é do que os cuidados com a minha pele. O que, é que eu faço para manter a minha pele bonita, saudável? Não é fácil, porque é muita maquiagem, sol, luz, poluição, enfim. Tudo isso vai interferindo aí na saúde da nossa pele. Mas a minha rotina, eu acho que ela me ajuda muito a manter a minha pele saudável. É uma rotina bem compacta, vocês vão ver que não tem nada de outro mundo assim, justamente para eu conseguir manter ela por muito tempo e não dar aquela preguicinha. Hoje eu vou compartilhar com vocês a minha rotina de manhã, tá? Muda um pouquinho da minha rotina noturna, porque tem alguns produtos que só devem ser usados à noite, né? Não deve ter a exposição à luz. Então, por isso hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu me arrumo pra começar o meu dia. Vocês vão ver que é bem simples. Vem comigo. Gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha rotina de skincare. Ó, a primeira coisa que eu gosto de fazer é colocar uma faixa aqui, como vocês podem ver, eu já coloquei, pra poder me ajudar na aplicação, o cabelo não ficar caindo no rosto, não atrapalhar. O meu primeiro passo, e o passo mais importante, um dos mais importantes, é a água, gente. Um bom copo d'água antes de fazer a aplicação de qualquer produto na minha pele. Faço isso, gente, porque senão a pele, estando muito seca, ela vai absorver como uma esponja o produto que eu aplicar aqui. E não é a intenção é que ela realmente absorva, mas não absorva tão rápido assim. Eu gosto de usar esse gel aqui, que é um gel natural, um gel de babosa. Mexo assim e aplico no rosto, dando batidinhas, ó. E aí, a sua pele não pode secar muito, tá? Ela tem que ficar um pouco molhadinha pra dar o efeito que eu quero. E aí, outro truque que eu quero passar pra vocês. A massagem, importantíssimo. Tem gente que usa aquele rolinho, totalmente dispensável de uma rotina de skincare. Você pode usar as suas mãos, seus dedinhos, ó. Você vai aqui, ó, massageando. Feito isso, a gente vem com esse passo aqui que eu uso na minha rotina de manhã, que é uma vitamina C. Depois da vitamina C, eu venho com um outro passo, que é um creme hidratante. Gente, creme hidratante é importantíssimo, mesmo que você tenha a pele seca ou a pele oleosa, não interessa. A hidratação é sempre muito importante para nossa pele. E é sempre legal também você procurar um hidratante que tenha outros benefícios a mais. Então esse aqui, por exemplo, ele tem vitamina C. Então dá mais aquela reforçada na hidratação. Vou esperar secar um pouquinho, tá? Mas não demora muito não, ó. O próximo passo é esse daqui. Esse produto que eu tô usando, ele é um balme 2 em 1. Então ele serve tanto pra passar na boca como nas pontas do cabelo. Mas enfim, eu gosto de usar um hidratante labial. Minha boca é seca, tudo é seco aqui, o rosto, a boca. É importante a gente hidratar bem. Bem hidratado agora. E agora sim, a gente vai para o último passo. Nada do que a gente fez aqui adianta, tem validade se a gente não colocar o protetor solar, gente. Sem protetor solar, não tem como. Todos os produtos que a gente passou aqui no rosto não vão adiantar nada, não vão fazer efeito se você não protege o seu rosto contra o sol e, enfim, diretamente também contra o envelhecimento. Venho aqui, passo o protetor. Bora lá. Só hora da
dá um medo, gente. É muito produto, é muito protetor e você acha que vai dar tudo errado. O produto já tá totalmente aqui inserido na minha pele, meu rosto já absorveu, não tá esbranquiçado, não tá grudento, porque eu sei que tem gente que não gosta desse aspecto, assim, de ter muita coisa na pele, tá bem sequinho, mas com esse viço natural. Depois daqui eu passo só um corretivo, um batomzinho claro, um blushzinho, uma máscara e essa é minha make do dia a dia, mas eu gostaria de me despedir de vocês sem nenhuma maquiagem, pra vocês verem como é que a minha pele realmente ficou depois de passar esses produtos. Espero que vocês tenham gostado. Como eu falei lá no comecinho, é uma rotina bem compacta. E esse momento de a gente se cuidar, esse momento da rotina do skincare, ele não precisa ser só mais uma coisa na sua vida que você tem que passar. Não, pode ser um momento gostoso, pode ser um momento de cuidado mesmo, pra gente tirar esse tempinho pra gente, né? Pra gente se cuidar, pra gente se amar um pouco. Então, uma vela, coloca uma música gostosa, aproveita para fazer esse momento especial, viu? Um beijo de todo meu coração e até a próxima!